Então tá, pessoal, e vou mostrar pra vocês aí os acessórios que eu já coloquei na Tenerê. Vou fazer uma volta aqui pra vocês terem uma noção. Então tá, pessoal, vou começar mostrando então. Aqui coloquei esse baú de 47 litros da Give. Baú grande, bem grande. Coloquei também esses bauletos lateral também da Give. Só que para poder colocar ele, tu vai ter que fazer colocar essa ferragem aqui, que é feita também numa manivela aí. Ótimo serviço, acabamento muito bom. Como vocês podem ver aí, ó, direitinho as borrachinhas para não ficar batendo. E depois vem o bauleto. Instalação é fácil, vou tentar fazer com uma mão só aqui. Ó, fechou aqui. Só dá uma apertadinha na trava aqui, ó. Deu, pronto. Tá encaixado. Fecho com a chavezinha aqui. Deixa eu achar a chavezinha certa. Não é essa. Ó, deu. Fechado. Então, eu coloquei isso que vocês estão vendo aí, o que eu esqueci o nome agora, né? Deixa, facilita para mim poder a altura que fica aí para poder lubrificar a moto. Coloquei o protetor de tanque, como vocês estão vendo aqui, essa volta. O diferencial é que agora vem essa barra aqui, ó. Além de deixar mais forte, tu pode prender talvez alguma coisa, né, se tu queira. Coloquei também as pedaleiras aqui de descanso, ó. Bem legal, porque você pode regular. Você solta o parafuso aqui e regula. Depois coloquei a proteção do farol. Também feito aqui no manivela. Essa barra de proteção também que fica na frente aqui. Ó, vai na frente, prende do lado, vai lá embaixo. Pedaleiro do outro lado. Botei também o bagageiro, né, para suportar o baú. Aqui em cima coloquei também no manivela, foi a gradezinha para te botar uma barraca, botar alguma coisa aí que tu possa amarrar. Coloquei nela também os punhos azul aí. A princípio achei meio estranho por ser grande, o cachorro não cala a boca, mas tudo bem. E corta a pipa. Futuramente vou trocar por um melhor, mais bonitinho. Esse aí tá feio. E a princípio seria essas modificações que eu fiz aí. Pra mim a moto já tá ficando muito bacana, muito legal. Tô curtindo a moto aí. E agora só falta pegar uma estrada. Aí ela, como vocês podem ver aí. Ok, pessoal? Valeu então. Valeu, valeu.